Bispo Diocese Maliana, Dom Norberto do Amaral, preocupa com a facilidade de saúde do Hospital Referral Suaikova Lima, NB lá adequado. Aparelho ia be suainos buat antigamente ida. Presidente Episcopal Dom Norberto do Amaral hatolia hirakne hafoin misa rekem ba amu bispo Dom Basilio do Nascimento nia isin mate iha katedral dili Sabado kalam. Dom Norberto informa kata ke nia preocupa ho atendimento husi pessoal airu nebe halo evakuasaun ba bispo Dom Basilio do Nascimento tarde mai capital dili. Aparelho ia be suainos buat antigamente ida. Balu la funciona tan. Oi. Osam barak mai be hospital de Sabra Atlan sen. Nela sa te kita na kenyataan. Hau te hamba ministra, hau te hamba presidente municipal. Im telefone tok balet en para be. Aviam bele mai kala ne kala. Telefone mai se ma foti, ama la foti de. Depois, a tu bisik 12 horas, o ministro Kalatan, ou vice-ministro, primeiro vice-ministro Makatan, ministro, vice-ministro estatal Hatan Ulu, ba presidente município, den kata, o Kalan, avião, la vele, tamba, pista, né, la na Roman. Pronto, ne vamos ter. Depois, den kata, 6 horas, avião, to. Esta é a resposta, não é? Agora está 12 horas de semana, né? A turma vai descansar, o ministro vai descansar, o presidente, 5 horas, e sai o telefone mais para ver. Harei a falinha, porque havia 6 horas, tu um cara, ele evacua a caresnia. A turma vai descansar, e a paróquia, ao sair mais 5 e meia, o presidente municipal sai mais, o ministro mostrou. Hei na viagem, na viagem lá moço. 6 horas, promete 6 horas. Telefone filha sai mais, de engata, oh, a viagem lá se teniam bem. Pode ser 7:30, cara. Ami hei em 7:30, mas a viagem lá moço. São 8 horas. Mas de engata, a viagem saiu na viagem. 7:45, avião saiu no Cibé, Dili. Toba, calma mais um minuto lá, até na Glória, 25 minutos de Nabá. Lore Moço, especialista Rua. Bá, será Lore Rota e Moro, que Lore vai ser Nabá. E Cala, né? Halo, how preocupa ali o nome, doutor Rehano, né? Sorte, e melhor, minha mãe lá. Se la mai la lais ora si datan ni mate. Oh, ida na hala hau fuan la konten ni mbele. Bispo Dom Basilio do Nascimento hakotu is ia Hospital Nasional Guido Valadares iha tuku sanulu resinida liu minutu hat nulu resin lima ho idade hitu nulu resinida. Tuir planu Dom Basilio do Nascimento ni isin mate selori ba igreza Katedral Diocese Baucau ho di halau despedida ikus ho sarani Diocese Baucau iha loron segunda tuku walu liu minutu tolu nulu. Hafoin misa e a igreja catedral Nossa Senhora Imaculada da Conceição Dili. Equipa cobertura, Ziemen.